gostaria de tirar uma dúvida com relação ao visto U e o visto F. No caso, como que funciona a situação da agressão ou ataque de animal? É verdade que nós conseguimos um benefício depois de viver aqui ilegal, se acontecesse com a gente? Você está falando do ataque de um animal e com isso vai conseguir o visto U? Isso é que você está pensando? Sim? Sim. Não. Sim. O visto U é se você tem uma... Se você tem um problema criminal, então uma pessoa fez uma coisa mal contra você, te golpeou, te estuprou, tem a violência doméstica, e você ajuda a polícia para condenar essa pessoa. Esse é o visto U. Com visto U você... E no caso de ataque de cachorro? Tem nada para ver, o cachorro não tem nada para ver com essas leis. Ah, porque eu ouvi falar que no caso de ataque de animal, você também poderia aplicar. Não pode, senhor, não pode fazer isso. Agora, se o animal é controlado por uma pessoa e essa pessoa levou o animal e atacou você, isso é diferente. Entende? Ah, mas não pode ser só que um animal na rua mordeu você. Ah, sim. E no caso, quando você é vítima de um crime, você colabora com a polícia. Sim, aí você ganha o caso. Você recebe o permissão mesmo de trabalho. Mesmo sendo ilegal, mesmo sendo ilegal. Ah, sim, claro. Se você estava legal, você não precisava disso. Sim. Right? Ok, doutor. Muito obrigado. Sim, boa sorte.